Boa noite, concurseiro! Estamos aí começando a, nossa, a minha primeira aula aqui né, de conhecimentos específicos. A gente vai ver a uma das legislações né, que caiu na prova anterior da Polícia Penal do Ceará. A gente está pensando aí, ah, professor, foi da prova anterior. Pois é, mas nada impede de cair numa futura prova e eu penso que é bastante pertinente cair essa mesma legislação, tá? Já vi em provas aqui na região de Minas que cobrava lei específica. De funcionário público, cair várias e várias vezes em concurso de seguro, da carreira de segurança, tá? Então nada impede, tá? E, na minha concepção, é uma das leis importantes, né? Do jeito que veio no concurso anterior, né? Foi muito bem cobrado e explorado esse assunto. Já adianto, que não é um assunto, pelo menos a gente está falando de nível médio. Eu fiz até mesmo questões do nível superior, do Tribunal de Contas, carreira jurídica, que não cobra tão pesado essa questão, tá? Essa questão não, é esse conteúdo. E aí a gente vai ver, olha ele aí, ó. Lei estadual número 9826, de 14 de maio de 1974. Mais velho que a Constituição, né? Aí você tá pensando, tem constitucionalidade aí, professor? Bastante, tá? E aí, ficar de olho nessas inconstitucionalidades, tá? A banca geralmente não gosta de ficar mexendo muito em constitucionalidade, que dá, abre mão para recurso, tá? E galerinha, depois dá uma passadinha lá no Instagram do professor. Professor.marlon, tá? Beleza? Vamos começar aqui sem muita enrolação. Galera, a gente já vai vendo aqui o edital anterior. Olha que engraçado, né? No edital anterior. Era um conteúdo de relevância gigantesca. Valia uma questão e meia cada acertado. Como assim, professor? A gente vê aqui pelo peso, tá? E nada impede de um concurso posterior vir cobrando peso, tá? Por mais que esse concurso seja por volta de 2013 por aí, nada impede de um concurso. Posterior vim cobrando peso de nota, tá? Os concursos de nível médio, de carreira de segurança, estão gostando demais de cobrar peso, tá? Geralmente um conteúdo como este aqui e este aqui, que eu já fiz concursos e já vi, o peso é dois, Então vale para duas questões estudar ele. Até onde eu li, é, esse edital não tinha caráter eliminatório se você é, acertasse menos de 40% em um conteúdo. Como assim? O conteúdo tem. Dez questões, se você acertou três, você já está automaticamente aprovado. Né? Aí tem concurseiro aí pensando: Ah, professor, isso é um erro, né? A lei não permite. Permite. Não tem nada na lei impedindo de um concurso vir no futuro cobrar eliminação automática por tirar menos ponto ou menos acerto em uma questão, tá? Não é uma questão, não, não um conteúdo. E aí a gente viu aqui que vem em peso língua portuguesa. A língua portuguesa sempre vem aí, né? Não tem como, né? Língua portuguesa. E aí, olha, informática, né outro, um conteúdo que eu também leciono, vem muito pouco, valendo menos de uma questão, né? E aí, num concurso como esse, que a gente está lidando com questões que têm peso, né? E não tem um mínimo de questão para reprovar, você estuda que vale mais ponto. É o mais certo a se fazer, né? Aí você deve estar tá pensando, ah, pessoal, eu vou chegar lá agora, eu não vou estudar informática. É bizonho. Você não estuda informática, e vem um concurso no futuro lá, cobrando um acerto de 40%, você não acerta, você está fora, né? O que, que adianta você chegar lá, tirar 90 pontos... O é um negócio aí tá passando a estática, hein? Rapaz, na câmera aí, desculpa aí, galera. Deu uma demorada aí. A gente tava olhando a câmera aí, o negócio aí tá dando um problema aqui de física, eletricidade, tá? Mas não vamos ver o seu assunto de hoje, tá? É, olha que edital enxugadinho, cara. Quatro conteúdos. Cara, numa prova. É um negócio que, tipo assim, eu, eu li esse edital falei, não, não é possível. Porque olha só, tá valendo ponto demais o conteúdo deste, tá? É muito ponto, não é pouco. E aí cobra enxugada assim, só quatro leis, tá? Já adianto, todas essas leis são importantes. Essa aqui é importante que você vai trabalhar com policial, na Polícia Penal de Ceará, já vai recebendo aí, concurseiro, vai tomando posse disso aí, tá? Já vai trabalhar no futuro com a com a, com a, com a guarda, com a Polícia Penal, né? Lá era carreira de guarda penitenciário, hoje é policial penal, né? Que chique, né? Sistema de revistas, olha, muito importante, galera. Tudo isso aí é importante. Vai cair no futuro, sim. Aquela, ó. Regi Reg Regimento geral dos estabelecimentos prisionais do, do Estado de Ceará, nada impede. Vai cair no futuro, não tenha dúvida. Já vai estudando de uma vez, tá? Que tem bisonha aí, que espero o, o edital abrir, tá? E aí, galera, olha que informação deliciosa aí, tá? Pois é, uma informação aí privilegiada aí que eu consegui arrumar, tá? Olha e que legal, a gente já está sabendo aqui, ó, a Monster aqui, o Monster, né? Errei o artigo aí, o Monster já está sabendo aqui de mão qual vai ser a futura banca, tá? Claro, é uma possibilidade maior, porque o estado do Ceará falou assim: olha, eu tenho muito interesse de que seja essa banca aí para o futuro concurso, tá? Só olhar meu cronômetro aqui rapidinho para ter um controle de tempo. É, eu quero essa banca aí eu quero a idecan galera a idecan tá fazendo concurso da gcm de fortaleza do ceará já adianto não é uma banca bagunça é banca boa tranquila de boa tá e a gente já vai fazer uma análise dela a gente já sabe o que que o ceará quer que seja a idecan normalmente está em trâmite essa ação tá esse processo aqui já está faz um bom tempo rodando dentro do da consulta de processo do estado do ceará Tá aí ainda a ideia de que pode ser a IDECAM Vamos falar sobre a IDECAM, aqui, né? Tem que falar também da banca, né? Mas, como não é o foco da nossa aula, a gente vai falar aqui rapidinho da IDECAM, Já aplicou o concurso a nível estadual, só com isso aí você já fica de boa, concursivo. Você já tem material para estudar o que, que cai a nível estadual. Você já tem material para estudar? O que, que o concurso gosta de cobrar no nível estadual e tudo mais, tá? Não é igual banca que sempre cobrou no municipal, aí vem pro estadual e aí tem aquele negócio. Ah, eu não sei qual que é o poder de cobrança da banca. Ah, eu não sei como é que a banca vai vir cobrando as questões. Pois é, e essa banca decanta tem questão demais, tá? Claro, é, não faz diferença a banca, de banca para banca, quando a gente tá falando de concurso de nível médio, né? Só se for as bancas notáveis, como a CESP, Sebras, FGV, né? Ah, talvez uma Vunesp, essas bancas aí costumam ter entendimento próprio de conteúdo e tudo mais. Eu penso que pode vir nesse concurso aqui, uma IDECAN, uma Fundatec, por aí vai, tá? No na nossa plataforma de questões já vai filtrando a questão pro nível médio, tá? Ah, professor, eu quero ver pro nível superior, não tem problema, tá? Pro nível superior não tá caindo questão de jurisprudência, nem nada super pesado não, tá? D dá para você fazer com que eu vou passar na aula aqui, tá? as questões são em grande foco lei seca claro concurseiro. e até mesmo nos níveis superiores a gente vê esse foco maior na lei seca tá não tem muita bisoíce por aqui por mais que eu traga uma jurisprudência nessa aula é para fundamentar o conteúdo tá porque o conteúdo este conteúdo tem que ter muito amparo em lei porque uma legislação é que veio antes da constituição né e nada pode estar tá maior do que a lei suprema né que é a constituição e até 80 questões por que, que eu falo já até 80 questões porque a idecan já cobrou nos moldes de 80 questões a nível estadual e nada impede deles virem cobrando no futuro. Beleza, bizonho? Vamos embora aí, ó. Agora a gente já vai começar a ter um contato inicial com o conteúdo, né? Ver do que, que se trata essa lei estadual que dispõe sobre o funcionário público civil do Estado de Ceará, né? Isso aí já fundamenta boa parte do conteúdo, né? Os seus primeiros contatos aqui, se você tiver tendo no um primeiro contato com essa lei. Ah, professor, eu já vi essa lei. Eu sou porteiro de concurso, né? Porteiro de concurso é aquele cara que já vai fazendo vários concursos, né? Costuma passar na maioria e só fica naquele que ele quer, né? É, todo concurso aí tem um porteiro, né? Que tá vigiando a beiradinha do concurso e não deixa você entrar, né? Mas é, aqui com essa aula aqui você vai arregaçar esse cara aí, tá? Lei de natureza administrativa. O que, que quer dizer isso aqui, professor? Uma lei de natureza administrativa é aquela lei que dispõe sobre o funcionamento do, de, do órgão público, né? A gente sabe que os estados, né? A, a União, o Estado e municípios, eles têm autonomia administrativa. Financeira e política, né? Porque o, a, a, o, a norma constitucional, né? Que diz na Constituição: o Brasil ele se rege por federação, apesar de não ser algo a nível dos Estados Unidos, cada estado tem lá sua independência que a União não se mete, né? E aqui uma delas é como vai funcionar o funcionalismo público estadual, né? Que é uma das coisas que a União deixa o estado mexer do jeitinho que ele quer, tá? Assim, entre aspas, do jeitinho que ele quer que a gente vai ver aqui, tá? Mas vocês conseguiram entender o que, que eu quis dizer. O Estado, o Estado que eu falo, a União, dá autonomia pro Estado, aí Minas Gerais, Ceará, por aí vai, dele se auto-administrar, né? Porque senão ia ter serviço demais pra União. Lei pré-constituição federal, e o que, que isso quer dizer? Já vamos dar um gancho aqui embaixo, que quer dizer o quê? Que parte da lei aí, bizonho, ela tá com inconstitucionalidade, tá? Muita inconstitucionalidade, assim por dizer. É umas coisas sem pé e sem cabimento, tá? É coisa que já não existe mais, caiu em desuso, porque é uma lei velha. A nossa Constituição é de 1988, essa lei é de 1973. Olha o tempo, né? Que veio uma lei dessa, né? Muito tempo, tá? Não tanto tempo assim, né? Mas é quase uma pré-adolescência, assim por dizer, tá? O que é inconstitucional não costuma ser cobrado em prova. Claro, as provas concurso, E quando eu falo prova. Uma banca séria, ela corre de questão que vai ter inconstitucionalidade. Porque pega uma CESP aí que gosta de cobrar a questão certo e errado. Aí ela fala, por exemplo, um provimento que não existe mais hoje em dia. O acesso é uma forma de provimento, certo e errado. E aí? E aí a Cesp fala que é certo, porque, ah não, na fundamentação do recurso. Está de acordo com a lei aqui dos funcionários públicos civis do estado do Ceará. Pois é, né? Mas isso aí é inconstitucional, tá? Não pode dizer que é certo, cabe recurso jurídico, tá? Se a banca não quiser no administrativo, no jurídico cabe. E aí é aquele concurso doido, né, que volta um monte de gente lá depois na fase da nomeação e tudo mais e fica aquela bagunça. As bancas correm disso aí, tá? Porque sabe que é dor de cabeça. Vamos lá, né? Agora sim, vamos começar o nosso ouro. Você já teve o primeiro contato com o conteúdo, já viu como é que pode ser o futuro desse concurso aqui. Agora você vai ver esse conteúdo, ó sentiu o primeiro contato aqui com esse conteúdo, né? Vamos lá vendo aqui. O regime jurídico do funcionário civil é o conjunto de normas e princípios estabelecido por estatuto e legislação complementar reguladores das relações entre Estado e ocupante, público. o que que isso quer dizer com você? Tá falando assim, olha, aqui sou eu, funcionário público, aí nós tem a relação Estado. A lei vai regulamentar o que minha relação com o Estado. Então ela vai definir quais provimentos eu tenho, já saiu o edital, qual é o edital, Bisonho? Polícia, Polícia Militar da Paraíba? Já, se eu não me engano, já. É, vai regular, vai é, estabelecer a relação entre o funcionário público e o Estado. Vai dizer né, quais são as atribuições, vencimento, quando que vai aposentar, quem que pode entrar nessa lei, né, as férias e tudo mais. Né? Essa lei vai regulamentar isso. Vai te dar a relação entre o funcionário público e Estado. É o que ela diz aqui, nessa, nesse primeiro artigo. Tá? Professor, por que você fala o primeiro artigo do artigo 1, não? Pois é, Bisonho. lembra lá da aula do professor Robson, que ele fala de numerais? Pois é, o, os números de lei até o 9 é lido em forma ordinal, tá? Se a gente estivesse falando de páginas, até o 10 iria se de forma ordinal. Então, eu lido do artigo 1 ao 9 assim por dizer. Vamos lá, é, a, a, a maldade vindo aqui, tá? Olha o que, que a banca gosta de fazer aqui. Ela gosta de dizer o seguinte, né? Oh, eu vou aplicar o regimento jurídico para esses caras aqui. aí nós temos o funcionário do poder executivo, quem quer poder executivo aí ó, oh, para quem está bisurado, como funciona a, os poderes no Brasil, tá? nós temos o legislativo, nós temos o judiciário e por fim nós temos o executivo. não tá na ordem correta, tá? mas não importa a ordem aqui. Porque a Constituição tem a ordem de escrever é, os poderes, mas não se preocupa com isso, tá? Por porque, porque que não se, você não se preocupar com isso? Porque os poderes, Bizonho, os poderes eles são harmônicos entre si, independentes. Ou seja, o poder legislativo ele vai funcionar de forma autônoma, sem interferir no judiciário e sem interferir no executivo. Por que nós estamos em um Estado democrático de direito, Bizonho? Pois é, porque se você unir os poderes, você vai ter abuso de poderes. Une o poder legislativo e judiciário, você vai ter o juiz que faz as leis e julga. Aí... Olha aí depois. Não, mas... Ah, tá. Beleza, valeu, chefinho. Aí o que é que acontece? É... Você não pode unir esses poderes, fazer a união dos poderes, né... Porque a Constituição já previu, né? O Estado Democrático de Direito, ele funciona assim, tá? E aí no Poder Executivo nós temos o quê? Nós temos os prefeitos. Nós temos os governadores. Ah, tem presidente, professor? Que presidente é do, do Poder Executivo. Não, bizonha, é a escala estadual, tá? Escala estadual, governante máximo que é o governador, tá? No, em termos de Poder Executivo. Também nós temos o quê? O procurador. Procurador do Estado. Ah, professor, eu vi procurador do estado, ele é advogado, que não sei o quê, né? Judiciário, não, não, é poder executivo, tá? E a banca pode vir te cobrando isso aí, né? Você saber quem que é os funcionários aí de sacanagem, tá? Eu vi uma, uma, uma banca aqui, nós vai ver. Nós vamos ver depois como é que aconteceu isso aqui. Por aí vai. Entra a secretaria aqui do, do governador, entra. Entra a secretaria do governo, do, do prefeito? Entra também, tá? Vocês conseguiram entender aí? Conseguiu pegar a maldade aí? Pois é. E aí, olha como é que ele fala que só poder executivo. E a prova, nada impede da prova cobrar desse jeito aqui, tá? Se principalmente cair Constituição Federal, tá? Porque se cair Constituição Federal, na nossa Constituição Federal, né o concurso ele gosta de misturar conteúdo. Aí na nossa Constituição Federal explica o que é governador, explica o que é prefeito, né? Tem lá o hall, inclusive, falando que o prefeito ele, ele, pode, ele pode escolher vencimento e tudo mais. Então, te dá a noção do que é prefeito, beleza? E aí a gente vai ver agora aqui o quê? autarquia. Olha aqui, ó, Funcionário autárquico. o que, que é isso aqui? Para quem estudou direito administrativo, nós estamos falando da administração indireta, tá? Mas cuidado, bizonho com isso aqui, tá? Nem todo funcionário da administração indireta é autárquico, tá? A administração indireta nós temos ela divididas em quê? Para quem tá bisurrada aí, ó. A autarquia. Nós temos também a fundação A empresa pública. E aí, pra quem tá bizurado aí, qual que é o último, hein? Pra quem tá bizurado aí, sociedade de economia mista. Professor, o que, que é cada um desses? Uma autarquia que a gente tem, por exemplo, é a. É a Embraer, tá? Salvo me engano, é a Embraer, porque ela faz fiscalização de como é que é feita as aeronaves. Qual outra autarquia que a gente tem por aí? O IBAMA, né? Que faz o controle sobre. Como é, que, como é que funciona é, a legislação, faz o poder de polícia ambiental e tudo mais, tá? Fundação, a gente tem a FUNAI, né que é a fundação lá que versa sobre os povos indígenas e tudo mais. E empresa pública, a gente tem o que, professor? Tem a Caixa, tá? Mas a Caixa não é banco? Pois é, mas só que a Caixa, ela não explora é, atividade econômica, tá? Ela, ela até pode explorar, né? quer dizer, ela explora a atividade econômica. Só que diferente da sociedade de economia mista, né? A sociedade de economia mista, além de explorar a atividade econômica, ela pode dividir é, o funcionamento dela em 50% estado, 50% particular, tá? Ela pode fazer isso aqui. E por que, que eu tô falando isso aqui? Porque agora nós vamos entrar no conceito de empregado público e cargo público, tá? Esta lei aqui que nós estamos falando, ela só se aplica a cargo público, tá? Opa, boa noite, Evandro. Essa lei aqui só se aplica a cargo público. Não aplica o quê? Emprego público. Professor, onde está o emprego público? Aqui e aqui. Ela não versou sobre isso, tá? Cuidado. Porque aqui está emprego público. O emprego público é trabalho no quê? Na CLT. Uai, professor, pode ter funcionário trabalhando no governo com CLT? Uai, acontece. Uai. Tem. Né? O regime seletista, né? E aí acontece aqui. Tanto para o empregado público, tanto para a sociedade e economia mista. Essa lei só versa nesse aqui, tanto é que ela já deixou claro, ó, autárquico. Só é esse cara que eu vou versar. Beleza? Isso aqui é para explicar que às vezes vai ter alguém na live aqui que nunca viu esse assunto. Eu acho muito interessante, né? Já fundamentar ele aqui. Vamos continuando aí. Funcionários administrativos, olha a bomba aqui, tá? Funcionário administrativo do Poder Legislativo. Por que, que eu falei de bomba aqui? Porque ele vai falar para você, servidor do poder legislativo. E aí a gente tem o quê? O funcionário administrativo do poder legislativo, ele é servidor do, do poder legislativo? É. Ele é funcionário público do, do poder legislativo, né? É aquele negócio lá da... Quem está estudando raciocínio lógico, aqui nós temos os servidores legislativos, tá? Nessa esfera aqui, nós temos todos os servidores legislativos. E aqui dentro tem o administrativo, mas também, galera, tem o vereador, né? Tem o deputado estadual que funciona diferente do funcionário administrativo. O funcionário administrativo ele entrou lá o concurso, ou às vezes ele está comissionado, né? Que já já eu vou falar de carro comissionado. Só adiantando. Comissionado, a banca gosta de cobrar, que ele é o quê? E é assim mesmo. Ele é de livre nomeação e livre exoneração. Tá? E aí a gente tem o servidor legislativo, tá? Leva esse conceito aqui porque porque por analogia o funcionário administrativo do Poder Legislativo ele é um servidor legislativo tá isso aí é só para te dar um conceito geral porque não, não é errado eu falar que eu sou um servidor legislativo se eu trabalho no Poder Legislativo na parte da administração eu sou um servidor do mesmo jeito bizonho é, é, é eu falar que eu sou polícia eu trabalho na Polícia Federal sou servidor da Polícia Federal porém meu cargo é administrativo da Polícia Federal em tese, eu sou sim trabalhador do órgão, né? Da Polícia Federal, servidor do órgão da Polícia Federal. né, O negócio é que o cara, quando ele fala, ah, é, eu sou servidor da Polícia Federal, pessoal pensa, o cara é agente, o cara é escrivão, o cara é delegado, já vai pensando por alto, mas dentro do, do serviço da Polícia Federal tem vários outros cargos, tá? Eu falei isso para fazer por analogia aqui, tá? É importante você saber fazer essa analogia para a banca não te pegar quando vier uma questão mais pesada, tá? Eu penso que se cair a banca e decano, vai ter tanta pegadinha assim não, tá? Banco e decano gosta, mas eu já estou falando porque ele não sabe como é que vai ser o futuro, né? Qual banca vai ser? Não dá para saber, nem eu sei qual banca que vai ser com total certeza. Ah, mas professor, você mostrou aí, o Estado, ele falou, olha, eu quero a banca e decano. Pois é, mas nem tudo que o Estado quer, às vezes, pode ser viável também, né? Vai que lá na licitação muda de ideia de última hora aos funcionários administrativos do Tribunal de Contas do Estado, tá? E do Conselho de Contas dos municípios, tá? Administrativo, tá? Se ele falar de servidor do Tribunal de Contas do Estado, tá errado? Não tá, porque olha, todo servidor administrativo ele é servidor do Tribunal de Contas do Estado, TCE, e ele também é servidor do Conselho de Contas dos municípios. Mas nem todo funcionário do servidor de contas do Conselho do Município servidor do Tribunal de Contas do Estado, ele é administrativo. Tanto é que é só um grupinho aqui dentro, tá? Dos demais, tá? Vocês estão conseguindo entender aí, bizonho? Vamos dar continuidade aí, tá? Funcionário público civil é o ocupante do cargo público? Que instinto, tá? Funcionário público civil é o ocupante do cargo público? ou que extinto declarado desnecessário o cargo é posto em disponibilidade aqui disponibilidade é uma das formas né de que o funcionário público pode se encontrar um dia vamos supor você está lá trabalhando por exemplo no, na fiscalização de trânsito da prefeitura né do município e aí a prefeitura falou assim é cara esse negócio de fiscalização de trânsito aí tá por fora vamos tirar esse trem só que você está lá estável lembre-se você tem que estar tá estável tá a gente tá falando quem pode para disponibilidade é o estável tá Infelizmente, se você não tiver estado, é rua, tá? É triste, mas é a realidade, né? Você é posto de disponibilidade. Aí você fica lá de boa na sua casa, lá quieto, vendo sua Netflix, comendo uma pipoquinha e ó, recebendo, tá? Pode isso, professor? Pode, tá? Disponibilidade é assim que funciona, porque você não pode mandar o cara embora, ele tá estável, tá? Só que o que acontece é o quê? Nem todo mundo fica na disponibilidade. O governo já dá um jeito de remanejar porque não quer tomar prejuízo, tá? Mas há lugares aí que as pessoas têm ligações quentes aí com o governo, fica muito tempo em disponibilidade, né? Pois é, né? E aí é isso aí que a gente tem com um cara que ele é o quê? Que está posto em disponibilidade. é o um negócio aqui começando a judiar de mim. Posto em quê? Em disponibilidade, tá? É isso, tá? Em tese, então, ele falou: por mais que o cara não esteja trabalhando no serviço público, por mais que o cara não esteja trabalhando no serviço público, que ele está em disponibilidade, ele ainda é funcionário público. É isso que quer dizer, tá? Você está lá em casa, comendo sua pipoquinha, vendo sua Netflix, mas ainda está estável lá, você foi posto em disponibilidade, né? Você ainda é funcionário público. Por mais que seu cargo tenha se distinto tudo, lembrando, só o estável, tá? Cargo público é o lugar inserido. No sistema administrativo civil do Estado, caracterizando-se cada um por determinado conjunto de atribuições e responsabilidades de natureza permanente. Você, aí, policial penal, né, vai estar tá trabalhando dentro das suas normas, né, vai ter suas atribuições e responsabilidades. Qual que é a sua atribuição? Vai estar tá lá no seu regimento, né? por exemplo, vigiar bloco, fazer escolta, né, que acontece demais. É, e a escota é coisa boba, às vezes é só para trocar um, um negócio do aparelho do preso, olhar um dente, coisa besta, tá, às vezes, tá? Surpresa, ele tem aparelho, rapaz, aí que ele gosta de, de, de ir lá trocar o adanado da borrachinha, tá? E aí, o que que acontece? Ele tá te dizendo aqui, olha funcionário, você tem atribuição, tá? Você tem atribuição e responsabilidade com o seu carro, é isso. Aí, aqui nós temos um reforçador, tá? Que ele vai falar para você, lembra que eu falei lá atrás... Lá no bloco anterior do que Do funcionário seletista, tá? Uai, professor, dentro do serviço público que tem CLT, tem. Aqui em, aqui em Minas, por exemplo, tem o MGS, né? Que o pessoal trabalha no seletista. Tem na escala federal aí, nós temos a Caixa, o Banco do Brasil, por aí vai, eu falei no começo da aula. Só dando uma refrescada na sua memória aí, tá? E aí o que que acontece? A gente tem, né, que exclui essa regra o quê? O conjunto de empregos que inserido no sistema administrativo subordina à legislação trabalhista. CLT, tá? E a gente tem aqui empregado público ou funcionário seletista, tá? O servidor seletista ou servidor, né? O certo é servidor, tá? Que a Constituição já mudou isso aí, o conceito. Antigamente chamava, hoje em dia, servidor, porque está serviço público, há interesses públicos. Seletista, tá? Vou escrever aqui em cima. Seletista, porque vem de CLT, tá? É isso. O cara está lá no serviço público e trabalha na CLT. Aqui está falando de quem? Servidor estatutário, você que vai trabalhar na polícia penal no futuro, né, do Ceará, recebe aí, concurseiro, você vai ser estatutário, tá? Aqui ele está falando que exclui a regra, o que? O seletista. Outro que também exclui a regra, ele não está falando aqui, é o, é o pessoal do poder judiciário, tá? Os juízes, magistrados, tá? Por que, que o juiz e magistrado não tá aqui? Porque o magistrado, ele tem sua lei própria de funcionamento, tá? Ele é alheio às leis estatais, ele tem sua lei própria de funcionamento. E aí a gente já vai começando aqui com a questãozinha, né? Tem que aquecer, tem que afiar o conhecimento, né, concurseiro? Já vai lendo aí o, o enunciado, né? Eu vou ler o enunciado aqui para vocês, as afirmativas, e aí vocês já vão traçando uma, uma resposta. Professor, com quanto tempo que você vai dar aí? Um minuto e meio. Que quê, professor? Muito pouco? Pois é. Mas no seu concurso aí, que você vai prestar lá no futuro, é o tempo médio, assim, que você... Tem mais ou menos para responder as questões. Professor, como é que eu chego tão rápido assim nesse tempo de um minuto e meio para responder as questões? Fazendo. Se você tiver o hábito de fazer questão todo dia, você, a cada vez mais você vai ganhando uma cadência mental de responder tudo mais rápido, tá? E vamos lendo aí. Não ou não destacado aí, tá? Não se aplica o regime jurídico do funcionário civil do estado de Ceará aos letra A, procuradores do Estado. Letra B, juízes de direito do Estado. Letra C, secretários do Estado. E letra D, servidores do Poder Legislativo. Tempo aí, agora vamos começar o show do concursão, né? Vamos ver aí se vocês estão afiados mesmo. Tiver dúvida também, pode mandar agora, tá? Vou responder. Assim que eu dar o norte nessa questão aqui, eu já vou responder, tá? E é isso aí. Farinha quente nele, consigo E aí, concurseiro, já conseguiu achar a resposta? O tempo tá acabando, hein? Boa noite. Opa, boa noite. Ademir Ribeiro. Tamo junto aí. E aí, galera? Já deu tempo aí. Vamos ver qual que é a afirmativa, tá? Já adianta, já falei, é o cara que tem o funcionamento de, de estatuto próprio, tá? Que é a lei ou essa lei. Nós temos o quê? O juiz, tá? Juízes de direito do Estado. Professor, mas ele é do Estado, tá? Pois é, mas o cara que tá lá no TJ do Ceará, ele tem. Os magistrados, no geral, eles têm um regimento próprio de funcionamento. Professor, servidor do Poder Legislativo, você não falou que era só administrativo? Lembra aquilo que eu falei, ó? Aqui nós temos os servidores. Do poder legislativo, tá? é aqui dentro nós temos o administrativo, ele é um pedacinho, tá? É a mesma coisa que eu falar que o coração é o órgão. Mas o órgão não é coração, tá? Assim por dizer, ele faz parte do corpo humano, mas o corpo humano inteiro não se resume aquilo Aqui nós temos o servidor legislativo. A parte administrativa faz parte do servidor legislativo, mas não é o servidor legislativo inteiro. Tanto é que aqui tem uma porrada de carinha aqui, por isso que coube, tá? Isso aí é maldade, tá? Ô banca maldosa que fez essa questão, tá? Se bobear, é ter sido uma CESP da vida. Ou Essa questão aqui foi foi da FGV, tá? FGV tem horas, meu filho, que se deixar, ela vem pesada, tá? Muito pesada. E aí nós vamos falar dos provimentos de cargos, né? Aí nós já começa aqui no artigo 6, tá? já com uma, com uma observação muito importante. Que os cargos públicos do Estado do Ceará são acessíveis a todos os brasileiros. Observadas que eles são prescritas em lei e regulamento. O que, que a gente tem prescrito em lei e regulamento? Brasileiro, tá? Seu brasileiro, só existe brasileiro nato e naturalizado. Qual que é o regimento que pode definir o que, que é brasileiro? A Constituição Federal, tá? É ela que pode definir o que, que é brasileiro. Esta lei aqui não poderia vir falar assim: brasileiro é só o fulano que, que come pastel e toma tubaína, não. Brasileiro é nato e naturalizado, a lei já definiu. E a lei deu um dos provimentos extras, tá? É só a Constituição Federal que pode definir o que é brasileiro, nato e naturalizado. Ponto. Não é lei interna, não é lei complementar, não é lei orgânica, não é constituição estadual. Só a Constituição Federal, tá? E aí a gente tem um nato aqui, algumas exceções lá, os cargos. A galera que lembra é o quê? Ministro da Defesa, presidente. Eu, aí nós temos o presidente do STF, né, também. Presidente da Câmara, por aí vai, tá? Apesar de não ser o foco da nossa aula ser constitucional, essa parte aqui foi importante. Eu quis dar uma revisãozinha aqui com vocês de alguns cargos, tá? Oficial também, tá? O oficial do, é, do Exército também. Ele é um dos cargos aí que só brasileiro nato pode ocupar. Vamos dando continuidade aqui. De acordo com a natureza dos cargos, seu provimento pode ser em caráter efetivo ou em comissão. Caráter efetivo é o que, que você está buscando aí, concurseiro. Você um dia vai estar aí trabalhando na Polícia Penal do Ceará, né? Lá na, na, nas penitenciárias, né? penitenciária do Brasil costuma ter muita caixa de marimbondo, né? Mas aí você vai estar trabalhando lá nessas penitenciárias e tudo mais, né? Caráter efetivo, né? Então você vai ficar estável, tem vínculo de estabilidade, e tudo. A comissão a gente tem o quê? É, o, é livre nomeação e exoneração, né? E a gente tem um extra para esse bicarinho aqui que o quê? Né? que a escolha dos ocupantes em cargo de comissão pode recair no funcionário do estado. Então você que tá trabalha lá na penal, tudo mais, né? Às vezes pode ter um cargo de comissão lá na secretaria do estado, né? Do governador, ele vê assim, é, rapaz. Aquele cara ali, ele é gente fina demais, ele faz muito bem o serviço dele, bastante competente, né? O problema que ele não resolveu o problema de Marimbondo lá da penitenciária, que direto parece os presos com a cara inchada. Mas assim, eu vou dar um cargo para você, cara. Vem aqui trabalhar com nós. E aí, olha que bacana. Além de você estar trabalhando no seu carro, você vai receber um extra da comissão, tá? Pois é. E aí, o que acontece? Vamos falar do comissionado também. Comissionado em si. O comissionado, como eu falei, livre nomeação e exoneração. Professor, nem sei o que é comissionado. Comissionado, o mais comum comissionado que tem é aquele pessoal que, na época de eleição, ele anda com o prefeito, né? Fica andando com o prefeito pra cima e pra baixo, tudo mais. E aí, quando o prefeito ganha tem os cargos de, de confiança, de direção, chefia, que o prefeito tem para escolher quem que ele quiser, de livre nomeação e exoneração. Ele pode nomear quem ele quiser e na hora que ele não quiser mais, ele tira o cara, né? E aí, é isso aí comissionado. conseguir entender até aí, concurseiro? Tiver alguma dúvida, pode ir falando aí, tá? É, os cargos em comissão serão provisos de livre nomeação, mas professor, não tem livre exoneração aqui, tem problema? Não, tá constitucional ainda, da autoridade competente, dentre as pessoas que possuem aptidão profissional. Ah, professor, você acabou de falar que os caras que andam com o prefeito aí, eles ganham os cargos e tudo. Como assim uma aptidão profissional? O cara só andou de pra cima e pra baixo. Pois é, mas aqui a lei tá assim, tá? Mas às vezes a aptidão profissional dele é puxar mais o saco do prefeito. Brincadeira. É, Reúna as condições necessárias à sua investidura conforme dispuser o regulamento. É isso, tá? Vai ter o regulamento aqui. Aqui também vai falar sobre o cargo comissionado, né? Aí nós chegamos na parte mais top dessa lei, tá? Provimento, tá? E aí você já vê alguns nomes aí, né? Que você já deve ter até ter até água na boca. Nomeação, né, cara? Sei lá, passar no seu concurso, ser nomeado, tomar posse, né? Graças a Deus abençoe aí que no futuro concurseiro você toma posse aí na Polícia Penal do Ceará, né? Venha trabalhar lá, no, lá na, nas penitenciárias, né? E aí nós temos a nomeação. A nomeação é o provimento que vem todos os outros. Por isso que ela chama do quê? Provimento originário. É dela que vai vir todos esses aqui. Ah, professor, como assim? Não tem como você tomar a posse sem estar nomeado. Apesar de posse não ser provimento, tá? Já vai ficando com esse bisu assim. Não tem como você ser promovido sem estar nomeado. Não tem como, é? Como é que foi esse concurso aí? E essa nomeação do prefeito? Você já entrou promovido, né? Sem nem ter a nomeação? É estranho, né? Pois é, mas não tem como você ser promovido sem ser nomeado. Por isso que. Tem bancas que gostam de chamar ele de provimento originário, né? Perguntar ah, qual que é o provimento originário e tudo mais. Vamos dar continuidade aqui. Aqui a gente já entra nesses marcadinhos aqui, tá? Isso aqui é inconstitucional, tá? Não tem mais, tá? Acesso e transferência. O que é acesso e transferência, né? Na época, antes que vir a Constituição e tudo mais, os entendimentos de STF que barraram esse tipo de coisa, o cara, ele tá lá trabalhando dentro da penitenciária, na penal, né? Ele fala, ah, não cansei dessa vida de penal. Eu, eu, quero, eu quero ir pra, pra polícia militar. E aí, através do acesso ou da transferência, que eram as duas formas de provimento, ele passava direto pra penal, para militar, sem fazer concurso, né? Que doideira, né? Hoje em dia não pode mais, tá? Hoje em dia, quem entrar para trabalhar num cargo efetivo, faça o concurso. para comissão, comissão não entra muito aqui, porque é livre nomeação e exoneração, tá? E aí não entra tanto. Mas isso aí é acontecer demais nos efetivos, sabe? Tá? Porque comissão. O prefeito só chega lá, ou o governador só chega lá e fala assim, ah, eu não quero se trabalhando aqui mais dentro da junta médica, não. Vai trabalhar lá no Mochile Fado. E aí chefia aquela galera do é isso. Reintegração. Galera, isso aqui, você que tá aí trabalhando, né? Deus te livre disso, tá? Tem aquele funcionário lá, olho gordo, rapaz, o olho dele até pesa de tanta gordura, tá? Nem, nem a picanha mais gorda tem tanta gordura que o olho desse cara. Ele olha para você e fala assim, eu não gostei desse cara entrando aqui. Ele tá ganhando demais confiança do diretor do presídio. Eu vou cortar a goiaba de fora, tá? E aí o que que acontece? Ele mete um PAD no C, PAD, tá? É uma das formas do, do estável ser, ser, ser de, demitido, tá? Processo administrativo, tá? O PAD, tá? E aí vai ter uma sindicância primeiro, e aí ele vai investigar você e vai te mostrar provas, tá? Tem a ampla defesa e contraditório, mas vamos supor que aí a aconteceu uma é injustiça danada, né? porque os órgãos regulamentadores do PAD e tudo mais é muito bem controladinho, né? Tanto é que se o cara ficar fazendo denúncia assim à toa, dá problema pra ele e tudo mais, tudo isso pra ter controle, pra não ter abuso. E aí o que, que acontece? Ele consegue ganhar o PAD do C, depois você descobre que você não fez aquilo lá, né? Não era você, você tem junto juntar provas e tudo, né? Porque a justiça às vezes demorou pra você ter seu contraditório. Claro, é, é tudo na mesma hora, tá? A Ambladeia fez o contraditório, nós estamos dando um cenário aqui pra exemplificar. E aí você ficou nessa injustiça toda, foi mandado embora, foi para casa, ou às vezes, cara, né? acontece mais, não só o PAD, como no meio judiciário, tá? Recaiu uma denúncia de você que você tava cometendo um abuso lá no seu serviço, seja qual, e aí você anos depois conseguiu provar que você era inocente naquilo, e aí, o que que acontece? Você vai voltar pro serviço público desde que provado que você seja inocente, você não fez aquilo, tá? E aí o que que acontece? Você volta pro serviço público, não só volta por voltar, você volta e recebe todas aquelas vantagens, os vencimentos que você perdeu quando você estava fora. Pois é, porque é justo, né? Você foi vítima de uma injustiça, né? E aí, quando você volta, você recebe seus direitos de volta. Então, conta como a aposentadoria o tempo que você ficou fora? Conta. Né? Você não era para ficar fora. Aquilo ali foi a injustiça que aconteceu com você, cara. Que Deus te abençoe que não aconteça isso com você. Aproveitamento. Lembra que eu falei do, do malandrão lá que tá em disponibilidade? Ele tá lá em casa de boa na Netflix dele, só de boa? Pois é. Aí acontece. Quando há um cargo a gente tem é, de igual é, remunerações iguais e atribuições. Vamos pegar, por exemplo, o fiscal de trânsito, ele não é tão diferente da guarda civil municipal em algumas competências, porque a guarda civil municipal também fiscaliza trânsito. E esse cara tá lá de boa na Netflix dele, né? E aí, a, igual, igual o diabo foge da cruz e foge do emprego, né? E aí, a, a polícia, a, a prefeitura fala assim, nós vamos abrir a guarda municipal. Aí fala, não vai me chamar, não. Aí, no outro dia, a galera já bate lá na porta dele e fala assim, nós queremos você na... na... A Guarda Civil Municipal, e fala, ih rapaz, igual lascou, tá? Porque aí ele vai ser reaproveitado, tá? Vai pro aproveitamento. Reversão, tá? Eu gosto de chamar isso aqui de revezão. Por quê? Porque velho lembra a aposentadoria. Sempre a é discriminação aqui, tá, galera? Reveisão, tá? Reversão, tá? Por quê? De velho aqui. Por quê? Porque é ligado à aposentadoria. O que, que é reversão é como se fosse a reintegração, só que é o cara que estava aposentado, ele estava lá de boa, né? Infelizmente aconteceu, né? Por invalidez ele quebrou a perna dele no serviço público e aí ele foi mandado para casa. Só que aí ele conseguiu recuperar, né? Voltou a andar e tudo e aí a casa e casos, caso, né? Tem gente que chega lá e fala assim, por favor, me bota de volta. Eu sei, eu só sei fazer esse serviço aqui da polícia penal e tudo. Então os caras que falam assim, é, eu não vou nem deixar o governo fazer, saber de nada. Eu vou ficar aqui em casa quieto no meu canto. Pois é, meu filho malandro, tem para tudo é lado. E aí o cara fica lá de boa na casa dele, né? Aí ele experimenta assim, não, eu vou correr um pouco ali no parque. Aí, ele vai correndo, um cara que trabalha na penitenciária, direito, passar Vai, rapaz, o João ele tá bem demais, ele tá sadio, ele tá correndo, rapaz. Cada pernada aqui nesse parque, vai, não quebrou as pernas. E aí ele manda lá pro órgão falar assim, ó, oh, a, galera, a galera médica, acho que junta a médica. Fica de olho no João aí, nós vamos chamar ele de volta aqui pra fazer o exame médico. E aí, através do exame médico. Tem que ser é, o exame médico oficial, tá? De ofício do governo, né? Não é clínica particular, não ah, aproveita, né? Faz malandragem aí e tudo mais. E aí ele consegue ver, comprovar que você tem, é. tá apto para voltar pro serviço público, e aí você vai lá e ó, volta, tá? E transposição e transformação, galera, nem tá em uso mais, tá? Não se preocupa nem com esse, nem com esse. O ouro da prova tá nesses demais. Isso aí nem tem em uso mais. E aí nós temos aqui a súmula vinculante para falar que o quê? Né? Lembra que eu falei lá. Boa noite. Boa noite, Luiz Gustavo, tudo bom? Lembra que eu falei lá do, do quê? Do acesso da transferência? Pois é. Olha o que, que a gente vê aqui. Né? Eu falei que é inconstitucional, não tem mais, né? Por quê? Eu falei que tem que fazer concurso. E aí o que, que o STF falou? Professor, o STF em concurso de nível médio é para fundamentar o entendimento. Por que é inconstitucional, tá? E a banca também não vai cobrar. Ou às vezes a banca vai falar, é inconstitucional. Se a sua banca cobrar a Constituição Federal, e vai, tá? Não não, não se acanhe. As, as bancas de concurso de carreira de segurança gostam de cobrar direito constitucional. Aí a gente tem o quê? Que é inconstitucional, toda modalidade de propimento que propicia o servidor investir se sem prévia aprovação em concurso público destinado ao seu provimento em cargo que não entrega a carreira ao qual anteriormente investido, tá? O que, que isso quer dizer? Você aí de cargo efetivo, bisonhão você tem que fazer o concurso, tá? Ah, mas e o comissionado? Não, o comissionado não entra aqui não. Aqui nós estamos falando de cargo efetivo, tá? Porque o comissionado é livre de nomeação e exoneração, tá? É o que, que ele está falando aqui. Prévia aprovação de concurso público, tá? Beleza. Tem que estar tá previamente aprovado, e isso aí tá amparado. Às vezes você vai estudar outra legislação estadual, né? Que diz sobre funcionalismo público. Aqui em Minas a gente tem a Lei 869, né? E aí é a mesma coisa, tá? É inconstitucional do mesmo jeito, porque vé, a lei máxima é a Constituição Federal. Se a Constituição Federal fala que não pode ter alguém provido de cargo de caráter efetivo, né? E a gente também tem os demais cargos, né? Tirando o comissionado. O comissionado a própria Constituição já explicou, livre nomeação e exoneração. Eu tô cravando isso aí na sua cabeça pra você chegar besurado nas questões, tá? Bisonho. E aí, o que acontece? Fala que é livre nomeação e exoneração, não entra aqui. Mas aí, nós estamos falando do concursado, que você um dia vai lá receber, tomar posse disso aqui. Aí só pode se você fizer o concurso e aprovar em concurso, tá? Aí não tem outro jeito, não pode entrar na malandragem, não. E aí, qual a, começou, abriu a porteira da inconstitucionalidade, essa lei tá cheia disso aqui, tá? A primeira coisa aqui, você já deve ter visto aí um negócio estranho aí, que nem cabe mais, mas aí alguns até ficaram, ah, aí na polícia militar, calma que a gente chega lá. Olha que absurdo, né, é um absurdo isso aqui, é, é quase uma discriminação, né, falar assim, ah, você é velho, você não tem que trabalhar não, vai ficar na sua veícia aí, pois é, preconceito isso aqui, olha. É fixado em 50 anos a idade máxima para inscrição em concurso público destinado às categorias funcionais instituídas de acordo com a lei estadual. É esta lei aqui. É salvada as exceções a seguir. Ah, beleza. Olha que coisa, né? Ele falou: ah, não. Você tem 50 anos? Sai de serviço público aqui. Não. não, quer ver aqui, não. E aí, o que ele fala ainda? Ó, velho pra nós é nessas idades aqui. Então, de 50 anos tem pior ainda, ó. Concurso público né, no grupo de tributação, ó, os tribunais, é, as carreiras tributárias aí, a gente tem o quê? 35 anos, que absurdo, cara. Para inscrição destinada às categorias funcionais, aí ele começa a falar outras idades, tá tudo inconstitucional, tá? A Constituição não ampara isso aqui mais, tá? E para a inscrição, olha lá, 25 anos para ingresso em categoria funcional que tem exigente concurso nível médio, aí imagina se essa lei fosse verdade, você que tá penal aí, cara. Não tem nem como, né? E aí, pra trabalhar lá dentro da prefeitura, né? Com concurso e tudo, né? Só o pessoal mais novo, né? E hoje em dia a gente sabe que, velho mesmo, é a partir de muitos anos de idade, tá? Bastante. A gente tem aí no Estatuto do Idoso que é a partir dos 70, tá? Tem os direitos humanos, tá de tá? Direitos Humanos aí, a Convenção Americana de Direitos Humanos já dá uma revisão aí para você, Bisonho. É 60, tá? A nossa lei interna é 70, tá? É, e confunde demais, tá? E é isso aqui, ó, tudo inconstitucional, é enxurrada de constituição. Aí você pessoa tá pensando, professor, por que, que é inconstitucional? Galera, por mais que na nossa lei máxima, Constituição Federal, tá? Todo momento eu tô falando de Constituição Federal, por quê? Isso aqui não pode atropelar a Constituição Federal, tem que estar tá de acordo, tá? A lei estadual, ela tem que respeitar a Constituição Federal e a municipal ela tem que respeitar a, a, a lei estadual e a lei federal, tá? Que é a Constituição, beleza? E aí, aqui tem que respeitar a Constituição. E a Constituição. Professor, uma Constituição não menciona limite de idade para concurso. Se não menciona, não pode, tá? E ela, inclusive, fala que o emprego não pode discriminar por idade, sexo, né cor, raça. E idade é um desses aqui que meio que tá discriminatório aqui, você vê, né? Há uma clara discriminação, né? Falando que pessoa idosa não pode trabalhar no funcionalismo público, né? Absurdo, né? Aí, o que que acontece? Mas e a polícia militar que restringe até 30 anos? Ali tem uma justificativa. Inclusive, o STF ele ampara isso, tá? Tem total amparo no STF. E a gente vai ler a súmula vinculante aqui, o que? Que diz que, sobre o que foi dito no artigo 7 da Constituição Federal, o limite de idade para o concurso público só pode ser justificado cuja natureza do cargo exige determinadas condições físicas para seu exercício. Então, um bombeiro, cara, um bombeiro que ele já tá lá na flor da idade, né? Ele não vai aguentar, por exemplo, subir uma árvore pular dentro do rio e salvar alguém que tá afogando, né? Tem que estar com vigor físico em dia. Tanto é que essas carreiras, elas aposentam cedo, tá? A aposentadoria é bem mais cedo, justamente porque o corpo vai perdendo vigor físico à medida que vai passando a idade, tá? E aí, concurso militar e outras funções relacionadas de carreira de segurança pública enquadra com frequência nessa condição, tá? Vale lembrar que a mesma regra é pra altura. Mínimo. É isso que eu tenho a falar para você. Então, idade tem aquela exceção, que é o quê? Carreira que exige vigor físico. Aí tem militar e tudo mais. Para esse concurso aqui, o que, é que você leva? Que está inconstitucional o texto dele. Não cabe o texto dele, tá? Ele não pode falar, ah, para trabalhar no funcionalismo público aqui, nível médio, você tem que ter 25 anos. Não, é inconstitucional, tá? E aí os tipos de nomeações, né? A gente vai entrar aqui em nomeação, vai recebendo aí concurseiro. Um dia vai ser o seu dia, tá? De pegar uma nomeação aqui. em caráter vitalício nos casos expressamente previstos na Constituição. Qual caso que é previsto na Constituição que é vitalício? Carreira jurídica. O que, que é isso aí, vitalício, professor? O cara vai ficar a vida inteira lá no serviço. Não pode mandar embora, não, tá? Ele fica lá a vida inteira. E ainda por cima, se ele faz algum erro, ele não é mandado embora. Não pode, né? Ele é aposentado. Pois é, o cara faz errado e é aposentado ainda. Nós aqui que tá ralando duro, né? Nem a vida inteira é garantido que a gente vai ficar no nosso serviço ali no, no concurso. Mas só de ter estabilidade já é ótimo, conselho. Estabilidade é uma coisa maravilhosa. Olha, é música para meus ouvidos. Em caráter efetivo, quando se tratar de nomeação, para cargo da classe inicial. Singular, em determinada carreira funcional. Você aí, que vai ser policial penal. Você vai começar o quê? No nível 1, nível L aqui, tá? Nível 1, é grau A. Os graus são letras de alfabeto. A, B. Opa! Salve aí, bisonho. C, D, até o infinito. Não sei, né? Vai que tem cargo aí que tem até a letra G. E os números são em algarismo romano, tá? 1, 2, 3. Isso aqui é nível, tá? Nível é dado em número. Grau é dado em letra, tá? E isso aqui provei, né? Fala dos graus e número e tudo mais, tá? E aí fala do comissionado, quando se tratar de cargo, que assim deve ser provido. Provido o quê? Livre, nomeação e exoneração. Isso, tá? Então, o efetivo, né? Ele vai começar na classe inicial, tá? Na nomeação dele, ele começa na classe inicial. Vitalício é o caso previsto na lei. A lei eu já falei do juiz, né? Eu falei desse juiz aí, por quê? Porque tem prova que vai falar que o juiz é amparado aqui. Ele não é amparado nessa lei. Ele tem um regimento próprio de funcionamento. É isso que você precisa levar para a prova, tá? Será tornado sem efeito de nomeação Quando há a omissão do nomeado, a posse não se verificar no prazo fim da assistindo. Meu Deus, o cara passa na prova e não vai tomar posse do negócio, cara. Que absurdo! Pois é, o cara sofreu tanto, passou no TAF, chega lá e não toma posse do trem, tá? Lembrando, tá? Você tem 30 dias a gente tá falando de nomeação, Eu até confundir aqui. Para correr atrás dessa nomeação, Bisões, você tem 30 dias, tá? Mais 30. Ah, professor, eu li aqui no regimento que é de 30 até 60 dias. Pois é, mas não falou de 30 mais 30 dias, mais 60 dias. Falou de 30 a 60. De 30 a 60, você concorda que o máximo é 60 dias? Você não concorda que para o padrão ser é 30 dias? Até 60 dias tem mais 30? Pois é. E lembrando, você pode fazer a, a nomeação, a nomeação e a posse. A posse, principalmente por procuração, tá? Depois eu já explico isso quando a gente vê sobre posse. É isso que a gente tem aqui, beleza, Bisonho? Vamos continuando aqui. Posse, ê, beleza, isso aqui é uma maravilha, né? Já vai recebendo aí, com concurso. Vai ser seu dia que você vai chegar lá, ó, assinar aquele contrato lá de posse, tomar o um encargo, aí você já vai poder falar: eu sou policial penal do Ceará. E vai ser um prazer maior ainda, deu. deu de eu ser a pessoa que tava lá no meio, que te ajudou a formar, te ajudar a chegar no seu sonho, tá? De ser policial penal do Ceará. E aí a gente vê aqui que o quê? A posse é o fato que contempla a investidura em cargo público. É isso, Para você ter o cargo público. Boa noite, Fernando. Tudo jóia? Para você ter investidura no seu cargo público, o que, que acontece? Você tem que empoçar. Né? Você é nomeado, a nomeação fala assim, ó, oh, bizonho. Corre atrás do concurso aí, ó. Você passou. E aí depois. De você passar pelo treinamento, como assim? Porque a posse é o ato final, tá? Tem muita coisa aí pra seguir na posse, eu já vou explicar. A posse é quando já terminou às vezes o treinamento, né? Na Polícia Penal do Ceará, você vai passar pelo treinamento, né? Não vai te botar lá de qualquer jeito. E aí depois você toma posse. E aí você pode falar, ah, eu, sou, eu sou eu trabalho na Penal do Ceará. Pode, depois da posse, pode falar à vontade. E depois da posse tem o quê? O exercício. Lembrando, aí vai ter prova lá, exercício pode por procuração. Não pode, tá? E exercício é o quê? Até 30 dias pra correr atrás. Galera, pelo amor de Deus, né? Se você já sofreu pra, no curso de formação, né? Já sofreu para estudar pra essa prova. Que vida do concurseiro é difícil. Eu vou falar a verdade. O concurseiro tem uma vida difícil. E aí vai lá, pra tomar posse, para tomar posse, e aí depois dois exercício, você não toma exercício, concurseiro? Você tem que tomar um belo um tapão na orelha pra, pra ficar esperto, tá? Sofreu demais a esse ponto pra, nos últimos minutos do segundo tempo, dar um mole desse jogador. E aí só pode ser empossado em cargo público se satisfazer o seguinte requisito. Brasileiro. Eu já falei o que é brasileiro, né? Nato e naturalizado. Essa lei aqui não pode fazer diferença de brasileiro nato e naturalizado, não, tá? Beleza? 18 anos. Ah, professor, 18 anos? Como assim? Não pode menos, não? Ah, é constitucional. Não tem problema, não, tá? Inclusive os cargos públicos no Brasil é entendido que tem que ser maior de 18. Estar no gozo dos direitos políticos. Nada de bagunça no seu nome, né? Quites com as obrigações militares. Para os rapazes aí, eleitorais, para concurseiras e para concurseiros. Ter boa conduta, nada de ficar envolvido com coisa errada, tá, concurseiro? A investigação social vai te pegar igual o leão da Receita Federal, tá? Gozar de saúde, né? Não pode estar tá todo encarcumido. E aí tem que comprovar na inspeção médica. Ai, então é indispensável a inspeção médica? Sim. Se tem que comprovar a inspeção médica, isso aí se torna indispensável ter ela, tá? na forma legal e regulamentar, ou seja, sem bagunça aptidão pro cargo, lembra que eu falei para você, concurseiro, você tá aqui, ó lá na nomeação aí depois foi pra posse aí depois foi pra posse antes da posse, né foi pro, foi pro treino né, treinamento aí depois foi pra posse, tá depois que você completa toda a fase lá legal, libera o tempo de posse, tá que é até 30 dias, tá pode por pro procuração, tá beleza? Às vezes está ausente do Estado, pode. E aí, concurseiro, depois, na hora de tomar o exercício, tem que estar tá apto, não vai colocar qualquer um lá dentro do sistema prisional, né? Imagina colocar um cara doido lá dentro, né? o cara que nem tá com aptidão psicológica também, então tem que estar tá com essas aptidões, tá? Ter se habilitado em concurso, previamente concurso, né? Tem que estar tá habilitado em concurso. Exceto nos casos de nomeação de cargo de comissão, outra forma de provimento, não tem mais, tá? É só comissão, tá? Qual que é a outra prova de formimento que eu falei para vocês? Acesso e reintegração Não tem mais isso aí, hein? Constitucional. Quer concursar? Quer ter o cargo efetivo? Vai estudar, né? Vai passar no concurso. Ou às vezes você vira puxar saco de prefeito, né? Brincando aí, né? Galera, os comissionados devem estar bravos aí comigo, tá? Não é todo mundo, não é todo comissionado que é assim, não. Mas você vê a maioria aí, quando tá tendo eleição, os caras ficam tudo colar no prefeito, porque depois vai ganhar um carrinho, né? Tem aquele negócio, né? A malandragem por trás. Aí o comissionado está livre de nomeação e exoneração, tá? Aí o prefeito, governador que escolhe tudo mais, né? Tudo mais. E é só esse, esse constitucional, é só de provimento efetivo né e comissionado. Os demais provimentos não tem, tá? São inconstitucionais. E aí lembrando, é, na reintegração você não tem posse de novo, tá? Você só voltou para o seu serviço. Você não vai empossar duas vezes na mesma coisa. Não era nem para você ter ido sendo mandado embora quando você vai ser reintegrado, né? Foi uma injustiça que ocorreu com você, você vai ser impostado de novo, tá? Impostado de novo, não. Você vai voltar para o funcionalismo, pô, vai receber os vencimentos que você perdeu, né? Porque você sofreu injustiça, né? Convenhamos, né? A lei tem que ser justa. Ter atendido as condições especiais prescritas em lei ou regulamento para determinados cargos ou categorias funcionais. Aqui está falando do técnico, tá? O cara que vai trabalhar em técnico de TI na, na prefeitura, né? Ele tem que estar tá com, com as condições é, prescritas em lei. Ou, às vezes, o médico, que ele tem que estar tá no CRM, né? É isso, Tá? Vamos dar continuidade aqui. É, ninguém poderá ser empossado em cargo efetivo, sem declarar previamente que não ocupa outro cargo ou exerce função ou emprego público da União, tá? Dos estados, municípios, do DF, tá? Dos territórios, de autarquias, empresa pública, sociedade e economia mista, ou apresentar comprovadamente a exoneração ou dispensa de outro cargo que ocupava. Então, o que está que dizendo aqui? está ocupando outro cargo, Bisonho? mostra para mim que você saiu dele antes de empossar nesse aqui, beleza? Professor, eu vi na Constituição que tem uns casos lá que é dois de professor, um de carreira técnica e professor e dois de médico. Tá certo, concurseiro. Isso aí pode, tá? Porque tem previsão na lei e esse, e esse dispositivo aqui também tá parado na nossa lei máxima, Constituição Federal, tá? E aí tá falando aqui, ó, acumulação legal. Qual que é os casos de acumulação legal que a gente tem na Constituição Federal? Dois de professor um de professor mais técnico. Confusão aqui, né? O raciocínio meu tá muito na frente. Deixa eu dar uma desacelerada aqui. Está no 320, tá? No 440. Tem que voltar pro 220 aqui. Um professor. E um técnico. Ah, professor! Eu trabalho aqui de técnico administrativo, né? Pode, né? Não. Técnico é específico, tá? Precisa de uma formação, por exemplo. Você precisa de um técnico de informática. Beleza. Você precisa de um superior em tal área de engenharia de petróleo, beleza? Por que, que o estado quer, deixou desse jeito? Porque às vezes o pessoal que trabalha em nível técnico, eles é dotado de muito conhecimento, né? É de interesse ter um cara desse dando aula e dois médicos. Há um caso especial, né? Eu trago essas coisas aí porque a banca pode te abusar disso aí. Que é o quê? Magistrado acumular cargo com de professor, tá? Pois é, tem que trazer esse negócio aí, porque você viu como é que a banca é quando ela é maldosa, né? Ela gosta né? De, de abusar, né? E aí são competentes para posse. Aqui tá dizendo o quê? Quem que vai te empossar Se você, aqui no primeiro, primeiro inciso, né? Se você trabalha diretamente para o governador, é o governador que vai te empossar Secretário de Estado, se você trabalha para a Secretaria de Estado, os diretores das partições, né? Que são diretamente subordinados, vai te imporçar. Dirigente de Secretaria Administrativa, se você trabalha uma Secretaria Administrativa da Administração Geral, é equivalente da Assembleia Legislativa, tá? Do Tribunal de Contas, do Estado e Conselho de Contas, dos municípios e seus funcionários, se de outra maneira estabelecer as perspectivas leis orgânicas do, do regimento interno. Tá? Essa lei é basicamente assim: quem possa quem, né? O pessoal do governador é o governador que imposta. O pessoal da Secretaria de Estado é a Secretaria do Estado, que, os secretários de Estado que imposta Então você vai trabalhar na Secretaria de Defesa, né? Ou Secretaria do Meio Ambiente. É o secretário do Meio Ambiente que vai te impostar. Diretor-geral do órgão central de, do sistema pessoal, os demais funcionários da administração direta. Dirigentes das autarquias, aos funcionários dessas interações, você aí, Policial Penal do Ceará, né? É o diretor que vai te impostar, né? Quando você for trabalhar, já recebe aí sua posse, né? Sua futura posse. No ato da posse será apresentada a declaração pelo funcionário. Empossado dos bens e valores constitui seu patrimônio nos termos da regulamentação. É, concurseiro. Tem gente aí que entra lá na Penal, né? Ou nos, em alguns serviços públicos aí. O cara não tem nem casa, nem carro. O carro dele é um Fusca, rapaz. Todo velho, quase caindo para-choque. E a casa dele não tem nem reboco. Dá um ano, rapaz, a vida desse cara muda, né? Ou como é que o funcionalismo público é bom? Aí ele aparece lá com mansão. Duas Ferrari, pois é, né, galera? E por que, que tem esse dispositivo aqui para evitar essa malandragem? Olha que engraçado! Se tendo ele já acontece isso, imagina se não tivesse, pois é. Mas leva para prova isso aqui, tá? Para prova é muito bom levar. É o seu conhecimento de lei assim, rígido aqui, não leva o conhecimento de mundo. Ah, é que eu trabalho na penitenciária. É porque às vezes você tá trabalhando aí no, no cargo é no cargo de, de processo seletivo dentro do sistema prisional e aí você vê algumas coisas que é diferente na lei. Galera, leva a lei seca para a prova, que é a lei seca que cai, tá? E a banca, às vezes, ela está ciente: olha, cara, vai ter policial penal fazendo do Ceará, que tá trabalhando lá, é, no, no cargo é temporário. O que, que eu vou fazer? Eu vou colocar umas coisas, vai misturar a prática dele, para ele lá errar a questão. Pois é, acontece, tá? E aí, o que, que acontece? Você vai apossar, declara seus bens. Eu não tenho nada, então declara que não tem nada, beleza? Isso aqui é para evitar esses tipos de abusos aí que o cara pode fazer. Depois entrar pode dar uma de malandra aí, né, com o Estado. Vou dar continuidade aqui, né. É... É... Poderá haver posse por procuração quando se tratar de funcionário ausente do país ou do Estado, ou ainda em casos especiais juiz de autoridade competente. Beleza? Pode posse por procuração, né? Porque a posse, né, caso sofreu tanto, né, falta tá dois palitinhos para exercício, para entrar no seu cargo público, aí você pode chegar lá e falar assim. É, eu, eu tô dando Fulano aqui Para ele dar posse de procuração para mim. É isso. Posso por procuração? Pode, tá? Autoridades que devem verificar sob pena de responsabilidade. né Que der posse. Então, se você for impostar, isso aqui vai ter que ser verificado. Se for satisfeito as condições, condições legais para a posse, a gente já viu. O exame médico, a aptidão. Se você tem 18 anos, tá aqui com as obrigações militares e, e eleitorais e tudo mais, tá? Se no ato do provimento consta e a existência de vaga com os elementos capazes de identificar, por exemplo, é quatro vagas no concurso, você passou em quarto, você está dentro do número de vagas, você pode imporçar. Acaso, né? É raro, né? Acontecia muito antigamente quando tinha internet, né? E aí você não, o pessoal checava o negócio na banca só e na prefeitura. Aí o que, que acontece? É quatro vagas você não é chamado. Estranho, né? E aí um ano depois, isso foi um caso que aconteceu, né? O parente do prefeito do, do vereador tá lá trabalhando lá. E aí você descobre no site da banca, você conhece ele, né? Que ele é uma pessoa conhecida, ele passou em quinto, tá? Não pode isso aqui, tá? Vai ter que te possar, tá? Você tem direito subjetivo à nomeação. E, inclusive, nesse um ano que você passou, você tem direito a todos os vencimentos e vantagens que você perdeu, tá? Você vai receber tudo aqui. Um ano de salário, você vai receber, tem que pagar, você foi vítima de injustiça, tá? Você fez tudo certinho ou errado, tá? O cara aqui, tá? Em caso de acumulação, se pelo órgão competente foi declarada lícita, tá? O que, que é caso de acumulação? Lembra lá. Você pode ter dois cargos de professor, um cargo técnico de professor e dois médicos, tá? Se a ocupação é lista, nós vamos falar, ah, e um caso especial, que é um magistrado e um professor. Beleza? Nós já estamos finalizando aqui, né? Vamos ver daqui a pouco as questões para você afiar seu conhecimento, tá? A galera aí já deve estar até animada para as questões, né? Porque é muito gostoso, né? Você estuda aqui o conteúdo e já vai ver questões. Eu gosto de dar a matéria assim, porque aí a, a, a retenção do conhecimento ela é muito maior, tá? A posse ocorrerá no prazo de 30 dias, já falei, ó. 30 dias para a posse, tá? Do provimento no órgão oficial. Vai falar lá no diário oficial, né? Vai falar lá no site da banca, né? E aí você vai ter essa maravilhosa notícia, como eu também já tive, tá? E é muito gostoso você ver se lá aprovado, né? É bom demais. Né? A requerimento do funcionário ou de seu representante legal, a autoridade competente para dar posse, poderá prorrogar o prazo, tá? Então, prazo pode ser prorrogado até 60 dias. Não é 30 mais 60. Pelo amor de Deus, já falei, tá? Não é isso, tá? Se tá falando de até. Ao, ao, ao português aí, né? Tem que ver as aulas do professor Robson, tá? É 30 mais 30, tá? É isso que tá dizendo. Então, é o prazo limite. É até 60 dias. E aí nós temos a exceção aqui, que é o prazo de 60 dias. Vai se estender até 60 dias. Se. É, a requerimento do funcionário, eu, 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 por exemplo, né? Falar assim, olha, é, dá uma prorrogação aí que eu vou demorar, tá? E aí, o representante legal dá o prazo a 60 dias, contado da data do seu término, tá? Até o máximo de 60 dias do seu término, ok? Agora vamos para a questão, bisonho. Agora que entra a parte boa aqui, né? Você assimilar de vez esse conteúdo, né? E aí, galera, estão prontos aí para as questões? Vamos já começando aqui, eu vou ler as questões. Vocês tentam responder aí, tá? Baseado no que foi dado nessa aula, que já é, já é excelente para você fazer questões questão. você já pode sair dessa aula lá, já ir na nossa plataforma, tá? Por mais que eu tenha falado o comecinho da lei, isso aqui já é suficiente pra você ter revisado algum conteúdo dessa lei, se você já viu o conteúdo, né? Se você já tá estudando faz tempo e tudo mais. Vamos vendo aqui. De acordo com o artigo 19, aqui pode ler artigo 19, tá? Não, não precisa de ler... Em ordinal, é só até o nono, tá? É, tem que ver as aulas do professor Robson aí de numeral, né? Ou se, a, se o Monster quiser no futuro aí também que eu dê aula de português, eu consigo também dar aula de português, né? Beleza. A posse é o fato que, que completa a investidura em cargo público. Dentre os requisitos apresentados a seguir, assinale o que não presta atenção, não, exceto, somente. Tudo isso aqui você tem que prestar atenção. Galera, nossa, questão que gosta da banca de pegar é e coloca um adverbio de modo, né? Mente, aí ela fala exclusivamente, somente, e por aí vai, tá? Cuidado com esse bizonho aí, tá? É, o, o examinador ele não quer ser seu um amigo. Se você pensar que o examinador é seu amigo, você está enganado, tá? É obrigatório para que o pretendente ao cargo público seja empossado. E aí nós temos o que? Está no gozo dos direitos políticos, na letra A. B. estar kit com as obrigações militares e eleitorais. C. Ter se habilitado previamente em concurso, exceto nos casos de nomeação para o cargo em comissão ou outra forma de provimento a qual se exija concurso. E letra D. Gozar, gozar de saúde dispensada à inspeção médica. Na forma legal e regulamentar. E aí, concurso. Tempo aí, um minuto e meio aí para você tentar responder essa questão. Participa disso aqui, tá? É importante para formular o seu conhecimento, tá? Eu gostava bastante e tem dado certo para mim, tá? Tanto é que eu consegui passar em segundo lugar no concurso da Fundatec, do da, da agente socioeducativo, tá? Ficar em segundo lugar porque eu estudava e já havia questões. Era, é muito eficiente em termos de retenção. A gente tem estudos aí falando, né? Que depois de, de ter um estudo, você fazer questões, aumenta demais a retenção. Porque você está revisando o conteúdo. É uma forma excelente, principalmente para concurso. Vamos aí, concurseiro. Já tem alguma alternativa aí? Já tem... Já tem uns bizonhos aí escutando alguma coisa? Aqui não precisa ter vergonha de errar não, tá? É o momento, é agora pra você errar. Não é, é errando no dia da prova que mora o problema, tá? Agora, às vezes você tá tendo o primeiro contato com esse tipo de norma legislativa. E aí não tem problema errar não. Não tem problema você falar a alternativa errada não. É aprendizado, tá? Se tá errado, vai lá rever a aula. Revisa em casa, acessa nosso material na plataforma, né? Tem aulas na plataforma completinha, tá? Topzera. A nossa plataforma aqui do, do Monster. Beleza? E aí, já tem alguém aí soprando alternativa aí, dando o dando que, que pode ser? Galera, letra D, tá? Por que letra D? Não pode dispensar a, a inspeção médica, tá? A inspeção médica é requerida, tá? Porque olha que engraçado, né? Você vai falar lá no concurso, no dia da de empossar, você vai falar, assim... não, eu, eu sou saudável, né? E aí o cara, beleza, vamos entrar aqui, né? Aí você pode mentir, né? Esquecer aquela perna lá sua que tava calhada e tudo mais, né? Ou aquele aquele fígado lá com é, aquele fígado com cirrose, né? Tem que estar tá em condições, tem que estar tá gozando de saúde, tá? Beleza? Vamos para a próxima alternativa aqui, para a próxima assertiva. De acordo com o regime jurídico único, cargo público ao é conjunto de atribuições. E responsabilidades previstas na estrutura organizacional que devem ser cometidas a um, a um servidor sobre o assunto, é correto afirmar. A nomeação para o cargo de carreira ou cargo isolado de provimento efetivo depende de prévia habilitação em concurso público de provas ou de provas de título, obedecida à ordem de classificação e o prazo de sua validade. Letra B. Os servidores contratados por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público e estão vinculados ao cargo público. Os ocupantes de emprego público são designados como servidores públicos relacionados pelo regime jurídico único. A nomeação em car para cargo comissionado somente ocorrerá por concurso público. Os cargos públicos são criados por decreto de lei para provimento em caráter efetivo. Vamos lá, galera, tempo aí um minuto e meio, hein? Bom participando aí, galera. Não fica de mão de participar disso aqui não, tá importante. Que às vezes, né, eu vou ver aí que você errou um, um assertiva, eu vou explicar muito bem explicado ela, tá? Às vezes você pode comentar: "Ah, professor, por que que não é assim?" Tranquilo, tá? Eu estou aqui para isso mesmo. Eu estou aqui para te conciliar o conhecimento, para te dar o conhecimento para você mandar bem na sua prova, gabaritar a sua prova. e aí já tem alguém aí que já tem ideia do que, que é a questão, eu estou dando um minuto e meio, porque em média é isso aí que você precisa para o seu concurso, tá? Você consegue isso aí com o tempo, fazendo questão e tudo mais, até dois minutos também tá bom, né? Com o tempo que tem as questões e tudo mais, se a gente está falando uma prova que é 60 questões, você demora em média dois minutos para responder uma, nós estamos falando de duas horas para você fazer a prova. E as provas geralmente assim, elas te dão de, duas a quatro, de três a quatro horas, tranquilo, tá? Beleza, galera? Vamos aí para assertiva, tá? Letra A, tá? Professor, por que letra A? Galera, lembra o que, que eu falei para você? O cara ser nomeado em cargo de carreira de provimento efetivo, ele tem que estar tá habilitado em um concurso de prova ou provas de títulos, tá? Aqui você viu que ele nem cobrou o acesso às outras formas de provimento que eu falei que é inconstitucional. Por quê? A banca corre disso aqui, rapaz. Porque se a banca cobrar isso aqui, vai estar vai tá errado. Se ela falar que acesso é, tá? Então a banca vai cobrar bonitinho assim, de acordo com a Constituição, para não ter recurso. O fracasso de uma banca é quando a questão da, de recurso demais. Aí foi um concurso péssimo. Tá? E as bancas evitam isso. Porque se ficar fazendo isso, o Estado perde interesse em contratar aquela banca. Né? É sinônimo de banca ruim. E a gente tem por quê? A nomeação para o cargo de carreira ou cargo isolado de provimento efetivo depende de habilitação prévia do concurso. que é amparado até de jurisprudência. Eu falei na aula aqui. Ou de provas de título, obedecida à ordem de classificação. Falei para vocês também. E o prazo de sua validade. O concurso tem prazo de validade de. Ah, vamos lá, revisar a Constituição. É quanto tempo? Até dois anos. Prorrogado por igual período. O que isso quer dizer? Se eu quiser, eu posso fazer um concurso de até três vezes? Pode mas esse dois anos aqui é até tá se eu escolhi três meses eu posso prorrogar por igual período o quê? mais três meses se foi dois anos que é o limite eu posso prorrogar por quê mais dois anos é assim que funciona a lei tá beleza vamos para a quarta aqui né nossa quarta questão galera vão interagindo aí vocês estão muito parados eu tô achando que vocês estão dormindo ponto aí cuidado hein vocês não é funcionarem disponibilidade para ficar dormindo ponto e tá recebendo remuneração em casa não vocês estão na forca aí, tá? Concurseiro, rapaz, é complicada a vida dele, tá? FGV 2018, analista legislativo. Professor, você está cobrando uma questão de analista aqui para você ver que até mesmo nas provas mais potentes, assim por dizer, a questão vem de boa, né? Eles não cobram jurisprudência pesadíssima nesse nessa conteúdo aqui, né? até mesmo nos concursos mais superiores. E aí nós vamos ver aqui. Maria de Souza prestou o concurso... Você me deu um susto, cara. Esse aqui é o Fred Kruger entrando aí. Prestou concurso para o cargo público de enfermeira junto à Secretaria de Saúde do Estado de Rondônia, tendo obtido o quarto lugar no certame. O edital menciona haver quatro vagas, mas Maria não chegou a ser convocada, tendo inspirado o prazo do certame. Sobre o caso narrado, assinale a afirmativa correta. Galera, vamos ler a afirmativa aí. Eu vou dar um minutinho aqui em nossa última questão, tá? Vou lendo aqui para vocês. há direito de. De Maria de Souza, a nomeação, já que foi aprovada dentro do número de vagas. Não existe direito adquirido à nomeação, porque o Estado não tem o poder discricionário de nomear ou não os aprovados. O direito de Maria é de observância da ordem de aprovados no certame, não de ser nomeada. Tá? Maria tem o direito à nomeação, tanto que o Estado revalide o resultado do concurso público. O concursado perdeu. O concurso perdeu a validade, porque o prazo do edital expirou e Maria não pode ser mais nomeada. Vamos aí, concurseiro, vamos interagindo um minutinho, tá? E aí, bisonho, já tem a assertiva aí? Letra A, tá só dando uma explicação pra você. Por mais que o concurso já passou, por mais que outro foi nomeado em seus lugares, você nomeou, você, você conseguiu classificar entre o um número de vagas, tá certo. O direito é seu de tomar a posse no concurso, tá? Beleza? Ah, o edital expirou, pois é. Mas aí houve uma irregularidade, e sobre irregularidade o Estado vai te amparar, tá? E aí você vai conseguir voltar pro concurso, vai tomar a posse, tá? Porque você estava dentro do número de vagas, vai receber todos os retroativos, né? A remuneraçãozinha do tempo que você ficou fora disso aí, porque você sofreu uma vítima de injustiça. E aquele que estava empoçado no seu lugar, ou se não tinha, né? Ele vai ser mandado embora, né? Porque ele estava errado, tá? Ou o erro de banco e tudo mais, mas estava errado. E tanto é que aqui fala que Maria, que o concurso perdeu a validade. Problema se o concurso perdeu a validade, tá? É direito subjetivo de nomeação, tá? beleza galera é isso aí nós vamos ficando por aqui tá Eu espero que vocês tenham gostado da aula tá eu tentei trazer o conteúdo aqui do jeito que a prova gosta de cobrar tá trouxe jurisprudência para fundamentar a argumentação de por que é difícil da banca cobrar tá quais casos que pode dentro da constitucionalidade porque essa é uma lei estadual tá? A lei estadual, ela se subordina à Constituição Federal, né? A nossa lei máxima, a lei suprema. Não pode uma lei estadual atropelar uma lei federal, tá? Não pode uma constituição uma lei estadual atropelar uma lei federal, tá? É isso que você tem que entender, tá? E aí o que, que acontece? Essa lei, por ser antes da Constituição Federal, tem muita coisa inconstitucional, beleza? Galera, nós já vamos ficando por aqui, tá? Boa noite pra, pra quem fica, né? Pra quem já vai estudar, já chegar aqui, já ir pra plataforma, pra questões, tá? Boa noite para você, né? Boa noite também para quem sai. E é isso aí, tá? Não desiste da sua aprovação. O concurso pode abrir a qualquer momento. É aquilo que eu falei para vocês. Pode vir à Banca de Campo que o Estado tem interesse, beleza? Sou o Professor Mar. Vou ficando por aqui. Até mais, concurseiro.